Primeira chuva de janeiro aí, galera. Graças a Deus. É de começar e terminar só em junho agora. Serenozinho aqui na Hidrolândia. Hoje é 14 de janeiro de 2021. 5:15 da tarde. Aqui, primo, ó. Tá naquele estacote ali. E tá nesse aqui, ó. Esse aqui é um metro todo que secou. Mais esse aqui, ó. Aqueles dois lá da frente, mede a medição da sangria. Então secou 2 metros. Aqui, ó. Um. Tá ali o outro. E aquele lá mede a sangria. Pois é, primo. Tá aqui o açude, ó. Cheio d'água aí, reflete do sol e tudo. Aqui é a parte da parede. Lá está o nome de Vajota. Deixa eu aumentar aqui o zoom para você ver direito.